Bom, eu vou estar mostrando agora o ronco do escapamento Coyote Two-Way, tá? É aquele que fica silencioso e fica barulho esportivo na XRE. Quem tiver alguma dúvida sobre o ronco, o som não vai ficar tão fiel porque é de celular, só que dá pra ter uma ideia já. Eu recomendo que é um som bem agradável e dá um outro designer esportivo para moto. Dá uma olhada no escapamento, ó, tudo preto. Agora vou ligar aqui para vocês ouvirem o som. Tá aí, o silencioso eu não vou mostrar porque ele fica silencioso igual ao original, tá bom? Pra quem tinha dúvida, tá aí o vídeo.